Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes, eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, se você é um treinador Pokémon como eu, deixa muito like, gente. Tem que dizer pra vocês que eu fiz uma loucura, mano, Vocês já leram o título aí, galera, eu vou até mostrar aqui pra vocês, mano, só pra dizer que... Nossa, Rafa, você está louco. Deixa eu ligar meu Nintendo. Gente, é a melhor coisa que eu já fiz ultimamente, mano, assim, ó, tô muito feliz. Uma aquisição top. Eu queria dizer o seguinte pra vocês, vocês já leram. Galera, adquirimos Pokémon Brilliant Diamonds. Vai focar aqui, ó, Pokémon Brilliant Diamond pra fazer live no canal, live, gameplay, vai sair videozinhos como esse está saindo. Pokémon Brilliant Diamond foi meu escolhido. Eu tava entre esse e o Shining Pearl, né, que é a pérola brilhante e o brilhante, ou melhor, enfim, vocês entenderam, né, o brilhante, a pérola e o diamante brilhante, essas porcaria aí, enfim. Eu tenho que dizer que eu escolhi pra fazer live, pra mostrar pra vocês. Talvez não saia como os outros canais estão saindo rapidamente, rápido, porque eu não vou estar em casa, galera. Isso me dá um aperto no coração. Eu não vou estar em casa pra jogar este lançamento. Eu vou estar na Duda. Lança dia 19, eu tô gravando isso dia 18. Infelizmente não dá pra sair gameplay, mas eu acho que eu vou intercalar esse jogo, tá, gente? Eu não vou querer jogar e acabar de uma vez. Eu vou fazer um pouco em live, um pouco em vídeo, pra vocês acompanharem as lives, verem os vídeos, a evolução, continuarem acompanhando de onde eu parei em live também. Mano, quem tá nas lives de Pokémon Sword que eu tava fazendo, mano, nome de Pokémon vocês estavam dando, vocês estavam falando, ah, Rafa, acaba com ele, vai pra ali, faz isso, muda roupa. Vai ser a mesma coisa. Roupa, nome de Pokémon que é o mais engraçado, na moral, vocês são muito, mano, sei lá, criativo pra nome, caraca, mano. Assim, ó, eu morria de rindo no... lembrando aqui dos nomes que vocês deram, né? Enfim, galera, então, livezinha de Pokémon Brilliant Diamond. Foi um investimento barra um bagulho que eu queria. Parceladinho 24 vezes, né, o jogo? Mas enfim, é uma coisa que eu tô feliz, eu adquiri, consegui comprar, trazer em live, trazer conteúdo. Então, por favor, galera, do fundo do meu coração, apoiem esse conteúdo novo. Apoiem, porque, galera, mais uma vez aqui mostrando... Pokémon Brilliant Diamond está nas minhas mãos, está comprado, está baixado, eu só não consigo jogar porque se eu clico aqui, ó, aparece isso aqui, ó, mano, pra vocês verem aqui, ó, o console usará a internet, beleza, bota aqui, ó, verificar, e vai dizer que ainda não é a data, ó, só pra vocês verem porque que eu não tô jogando, ó. Ainda não é possível usar esse software, você quer considerar informações mais detalhadas no Nintendo? Ou seja, eu não consigo jogar antes, né, mano, só vou conseguir, digamos que eu fiz a pré-reserva, né, pra ganhar uns bonuzinhos, aqueles bônus que a gente gosta nos jogos, né, tipo Pokébola, roupinha, enfim, pretendo também Pokémon Arceus, né, Pokémon Arceus, o Arceus, Pokémon Legends Arceus, né, na verdade é, eu pretendo trazer gameplay, mas isso é só dia 28 de janeiro. Mas é uma coisa que tá na minha lista já pra comprar, também fazer a pré-reserva, né, a pré-compra, pegar na pré-venda ele pra conseguir a roupinha, pra conseguir aquela monta de coisa que a gente gosta, né. Enfim, era só pra falar isso pra vocês, mano, eu tô muito animado. Eu sei que não é todo mundo que gosta de Pokémon, a gente, Rafa, cadê Minecraft? Mano, mas assim, apoia o canal, mano, eu aposto assim, ó. Tu tá aqui por causa de mim. Na moral, não é por causa do Mine. Mine qualquer um faz, Mine. Mas agora, o jeito Rafa Nunes é só eu, mano. Então eu pretendo, sim, trazer outros jogos, mudar um pouco. Não vou matar Minecraft, hein? Calma aí, eu não vou mudar o conteúdo. Tem gente que é assim, né, gente? Tem gente que, tipo, se eu não fizer o que ele gosta, ele sai do canal. Mano, tenta aproveitar o outro tipo de conteúdo, tipo esse aqui, Pokémon Brilliant Diamond. Inclusive, deixa eu pesquisar aqui uma coisa, mano, que me veio à cabeça, Pokémon... Brilliant Diamond, Diamonds in the Sky. Aqui, ó, eu vou falar pra vocês as novidades aqui, ó, rapidão. Novidades, bonitamente, de Pokémon Brilliant Diamond Shining Pearl, que estreia aqui, ó, já diz, ó, 19 de novembro.
Mas aqui tem muita coisa, qualidade de vida, assim, assinou, né, mano? Assinou a The Grand Underground e Ramanas Park, galera. Duas novidades muito bem-vindas são o The Grand Underground e Ramanas Park. O Underground, nos jogos originais, expandiu seus recursos multijogadores, que funcionavam apenas localmente, para online e se tornou o The Grand Underground. Agora o local abrange todo o mapa de Sinnoh e é dividido em 6 áreas, cada um com um bioma diferente e Pokémon exclusivos. Já o Ramanas Park é um local onde será possível encontrar e capturar Pokémon lendários de outras gerações. O lugar poderá ser visitado somente após a vitória sobre a Liga dos Quatro e a batalha contra a campeã de Sinnoh. Será possível encontrar Entei, Raikou, Suicune e Ho-Oh em Brilliant Diamond e Articuno, Zapdos, Moltres e Lugia em Shining Pearl. Mano, eu queria o Lugia. Na moral, o Articuno, mano. Articuno, Zapdos e Lugia, meu Deus. Mas enfim, eu gosto dos cães lendários, como chamam aqui, né? Além disso, quem tiver os dados salvos da versão Let's Go poderá obter o 1000. Eu não tenho Let's Go, né, mano? Por fim, Jirachi será disponível se você ter Pokémon Sword. Ou seja, o Pokémon Jirachi a gente vai conseguir. O Union Room está de volta e será o local que permitirá as conexões locais e online entre treinadores de todo mundo. Assim como os jogos mais recentes de Pokémon, o acesso é rápido. Não será preciso ir até o centro Pokémon, apenas apertar o botão Y e será possível batalhar com outros jogadores e realizar trocas online. Infelizmente, não haverá um sistema de batalhas ranqueadas. Ah, mano, isso não vai ter. Pokémon Brilliant Diamond e Shining Pearl serão disponíveis no Nintendo Switch a partir do dia 19. Mano, e o que vocês acham, né? A gente já tá aqui com ele bonitamente, hypadaço, mano. Hypadaço é pouco. E vamos ver o trailerzinho aqui, ó, só pra vocês terem o gosto, mano. É 1 minuto e 30. Vamos ver no YouTube, peraí. Legal, né, gente? Legal que tem propaganda aqui. Agora sim, moleque. Trailer original já vai ser um vídeo de tudo, mano. O D, mano do céu, que nostalgia, mano. Nintendo DS. Pior que eu tenho, mano. Black and White. Eu tenho a versão Black Version, né? Mano, tem muita gente julgando o estilo Chibi, que é esse estilo bonequinho. Mas eu achei legal, mano, na moral. Esse estilo Chibi ficou muito top. Caraca, mano, tô louco pra jogar, velho. Que doideira, olha isso, mano. Chibizeira pegando. Como era o original, né, gente? Os Pokémongo, mano. Cê tá maluco, gente. Caraca, mano, Pokémon Brilliant Diamond, esse foi o que eu peguei, né, mano? E aqui tá o do Arceus, Legend Arceus, mas enfim, só pra mostrar minha alegria, felicidade com esse jogo novo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, foi um pouco diferente, né, mano, falando do jogo, falando um pouco da novidade e reagindo ao primeiro trailerzinho de Brilliant, meu Deus, Brilliant Diamond, né, o que eu escolhi pra mim, que tem os lendários, Entei, enfim, os cães lendários lá, pra vocês entenderem, né? Então, gente, muito obrigado quem chegou até aqui. Deixa o like, valeu, falou e fui!